Fala, povo feio do canal do Severino. Bom, o vídeo de hoje é um vídeo diferente. Eu vou não só falar do review do equipamento, como também vou mostrar as peças que eu vou fazer o upgrade nele, que um cliente deixou ela aqui tanto para fazer uma limpeza e lubrificação, só que no fato que ele deixou só para limpar e lubrificar, quando eu desmontei eu vi que as engrenagens delas tinha uma com dente quebrado. E isso é uma coisa muito crítica dentro de um arma, porque o fato da engrenagem estar com o dente quebrado, caso ela esteja rodando, ela não faça o movimento correto entre uma e outra, ela simplesmente salte os dentes e pule, ela vai quebrar a outra que ainda está boa e pode quebrar outra peça que está no conjunto do. Vai, boiadeiro, que a noite já vem. Eu vou abrir ela, vou mostrar agora aqui as peças para vocês que eu vou fazer a troca. Eu estou aqui com uma cabeça de pistão dupla vedação. Isso ajuda muito a melhorar a vedação da arma, então faz com que ela aproveite melhor o ar. Vou colocar também uma guia de mola rolamentada. E também, fechando aqui com a galera da KPP, um cano de precisão. Esse aqui tem 387 milímetros, né, que é 38,7 centímetros. E ele é 603. Entendeu? Você pode usar eles aí com bola intermediárias para top, que vai funcionar tranquilo. Então aqui já tá pré-desmontado o cano dela, que é feito em latão. Esse aqui é feito de aço inox, então a qualidade do cano é bem melhor em relação ao material. E o acabamento também, feito um torno CNC lá, que o pessoal da KPP capricha muito nisso. Então assim, eu inicialmente vou fazer o upgrade da arma. Vou colocar o cano original dela. Quando eu consertar ela tudo, aqui não tem como cronar ela com a engrenagem quebrada. Eu vou colocar a engrenagem dela nova, que chegou o kit novo, tá até aqui. Chegou o kit de engrenagem nova dela, então eu vou colocar as engrenagens, montar ela toda bonitinha e vou deixar o cano original e vou cronar e ver quanto ela tá batendo. Automaticamente eu vou desmontar ela de novo, trocar o cano pelo da KPP e cronar com a mesma bola, com a mesma arma, só que com o cano da KPP instalado nela. E aí a gente vai ver a diferença. Bom, agora com a EG aqui aberta e com as duas peças na mão, a nova e a usada, você vai ter uma noção do estrago que ela estava aqui, entendeu? Não é uma coisa muito grande, o foco está um pouco desregulado. Eu vou botar uma foto aqui por cima para você ter uma noção em comparação das duas. E você jogar com a arma desse jeito, mas ela estava funcionando, como até o dono alegou também, mas eu conscientizei ele do seguinte, eu fiz, ela estava funcionando, é que nem um carro de pneu murcho. O carro de pneu murcho ele anda, não anda? Só que ele de pneu murcho ele vai forçar a barra de direção, vai comer mais pneu. Então isso pode chegar a danificar alguma outra coisa que estava boa, só que ficou forçada por causa dessa peça danificada. Então, viu qualquer coisa, o armeiro de vocês, ou trouxer para cá, eu vou sempre avisar esse tipo de coisa quando aparece. E sempre vou indicar a troca da peça, porque não tem como dar jeitinho, ou montar de novo e voltar a usar ela, que vai acontecer de quebrar e vai danificar outra peça que esteja boa e lascou de vez. Então vou agora iniciar a montagem dela, já vou fazer a regulagem das engrenagens, tudo bonitinho, verificar se não está com vazamento nenhum, que eu já tinha mexido nela antes, eu só vou rever isso aí e depois eu vou montar para fazer os testes da cronagem e tudo mais, e como eu falei, do cano e do coisa. Então fica até o final do vídeo. Se você já assistiu o vídeo até aqui, não esquece de deixar seu gostei. A gente sempre trabalha para fazer um vídeo de melhor qualidade e sempre nas horas mais inoportunas, né? Que eu tô aqui agora mexendo no arma e gravando um vídeo pra você. Aguardo você deixar seu like. Se você é novo no canal, não esqueça de se inscrever, porque sempre que eu postar um vídeo novo falando uma coisa diferente, aí você fica sabendo da notificação. Agora é a hora da modificação dos ups. Eu vou tirar aqui a original. Essa aqui é uma cabeça de pistão original da Cima, que vem com a arma já de fábrica. Ela é feita em ABS, é feita em material plástico e vem com um ringue só. Então o up que eu estou dando aqui na arma é trocar essa cabeça de cilindro de plástico, entendeu? Ela tem essa aqui em metal, mas aqui é plástico, e um ringue só, como você pode ver, por esse aqui de metal, onde o acabamento é feito num torno CNC, então é feito milimetricamente para evitar erro, entendeu? Porque isso aqui é uma peça enxertada, toda peça de plástico ela é feita de uma forma,
Então ela nunca vai ser tão perfeita quanto uma peça feita num torno. E a ideia da dupla vedação é que o ar que passe, que escape pelo primeiro ringue, o segundo segura. Então é garantindo 100% de vedação e ajudando muito a melhorar a questão do ar soprando na bola, na arma, entendeu? Essa peça vem aqui na cabeça do cilindro, passar um pouco de graxa para lubrificar. Colocar aqui no lugar. E a outra é a guia de mola rolamentada. Tudo a gente tá encomendando mais para ter aqui no espaço pronto entrega, porque quem assistir esse vídeo vai realmente ficar interessado na intenção de trocar por essas peças para dar uma melhorada. A ideia da guia rolamentada é o seguinte: essa aqui também é uma peça original feita em plástico, ela tem só essa argoela aqui de metal para evitar que a mola faça força nela e danifique a peça. Então essa guia de mola ela evita que a mola fique fazendo assim dentro da arma quando ela se comprime e se estique. E a ideia da guia de mola rolamentada é a intenção de diminuir o atrito desse movimento, porque como a mola é uma espiral, quando ela se comprime e se estica, ela também faz um movimento de giro. Então o fato de ter essa parte rolamentada aqui, que é bem aqui nessa partezinha aqui atrás, ela nessa parte de trás aqui, ela tem esse rolamento, ela faz com que diminua o atrito da torção da mola abrindo e fechando, entendeu? Então isso é um upgrade muito bom, ajuda muito a aumentar um pouquinho do FPS aí, porque vai ter um deslize melhor das peças. E pausa aqui no serviço para quem chegar aqui, ó, o Imperador brabão, joga no cota, veio aqui visitar para trazer a pistolinha dele para fazer uma revisão nela, tá com um defeitinho lá e tá querendo ver o que eu possa ser nela. E não vou me estender muito não, senão o vídeo fica muito grande, mas ele quis aparecer, eu tive que mostrar a cara desse menino, senão ele ia ficar reclamando, tá? Arma montada, tô aqui pra vocês verem que eu tô com o cano na mão. Esse aqui é o cano da KPP que eu vou botar depois. Tô aqui com a arma na mão pra fazer o teste. Ali tá o cronógrafo. Vou agora dar uma cronada nela e ver a pressão, a velocidade que ela tá indo da bola. Tá dando aqui, ó, 359.6. Eu dei umas cronadas antes para ver como é que ia ficar e a variação dela tá bem pequena, tá dando 358, 357. Cano da KPP instalado no hop-up, agora é colocar na arma e fazer o teste da cronagem. Cano de zinco, né, metalon, saída da arma, estando com a cana da KPP. Vou agora cronar ela aqui para vocês verem a diferença que deu. Ó, 363, subiu um pouquinho a cronagem, que realmente o cano não é um upgrade muito exagerado, mas só o fato de ser um cano mais apertado do que o original, ele já faz com que suba. E eu dei uma cronada antes aqui de filmar para vocês, chegou até 368. Então a variação tá bem mais alta do que antes, que estava dando 358. Então só pelo fato de trocar o cano, a ganha FPS ganha, porque aproveita melhor o ar e tudo mais. Só que isso também não funciona sozinho, sem ter feito os upgrades que eu fiz no começo do vídeo, trocar a cabeça de cilindro, guia de mola rolamentada, fazer uma configuração de shimmy, né, que é regular as engrenagens bem feita para tirar folga das engrenagens e evitar desgaste, que provavelmente também porque causou a quebra da ponta da outra engrenagem que eu troquei. Então essa aqui é uma CM515, ainda vou finalizar a montagem dela, mas para vocês terem uma noção do vídeo, tá aqui atirando padrão, o barulho dela tá tinindo, não tá rangendo nada por causa da engrenagem. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Caso goste desse tipo de vídeo, deixa um like aqui embaixo e deixe nos comentários que tipo de arma você gostaria de fazer um upgrade, que a gente vê o que a gente pode fazer e trazer aqui no canal.